tem que estar tem manga de acusações. O que está a falar sobre o cidadão François Dins? Mas também três coisas que está caracterizando. Porque é educado na cultura e nunca tem a cultura de violência. Minha cultura é de violência. E o que é que passa aqui? A minha própria está lamentando. Porque alguém doente, para alguém vai fazer isso. Sujo de François, o que é por aí? Mas violência é que só no Cuba sou pecador, a minha violência. Violência é hora que uma coisa é pecador, com uma papel de pecador, uma fazer. A minha é violenta. E minha cultura, que vem de uma estrutura de violência. Minha religião própria, que está permitida. A minha é alguém muito religioso. E sobretudo alguém doente. Sempre em tratar com muita estima. Estou com o Miralba para ser um membro do Conselho de Estado. Mas eu troquei o WhatsApp. Inclusive, ele próprio que mandou vestido de cigarro, de que balas, que posta. Ele mandou ele no WhatsApp. Para agora, que tinha na Chomalba. Internamente também, alguns dirigentes do partido PRS. Assim, tu comandam bem a casta. Se não bem, sabe de vida. Não, PRS nunca ganha papel mal. E que a PRS, alguns dirigentes de PRS, que a mim faz bem, é que tem a moral de papel mal. Sempre em tratá-los com distinção, tratá-los com amizade, e tratá-los direito. Mas, tendo como nota na forma de fazer política, figura de presidente da República, qualquer republicano que tenha noção de Estado, uma estrutura mental direito, não tem papel de presidente da República, só um papel de comitê. Só o que eu venho um marambalo, uma civil como um policiado violento. Que podia, fora da minha cultura. E mentalmente é caso. Sou meu presidente da República. Como é que eu digo? Tem gente que pode ir para papel de mim. Mas, tem gente que pode ir para papel. Agora, é que tudo atos, atos isolados, ok, presidente da República. Mas, François, alguém doente. A minha vai. Manda gente na casa, como é que se manda? Pensa como qualquer alguém normal, e não se vê como. Não, não vai. Mas, e tocam porque. Gente, como fazia bem ontem, manda dele na facilidade. Mas, e tem coisas que estão papiadas ao público. Mas. Gente que apoia. E nada que está fácil na Guiné-Bissau. Só porque não gosta de pecador. Nada que está fácil ao fundo na Guiné-Bissau. Diante de tudo gente que vem, como Deus, porque a mim é grato. Uma violência, por colar de tudo menos violência. Não. Mas nunca pude ser isso. Guerra entre comunidades, não. Na tabanca seguinte, vaga de ar. E na TUS. Na TUS. Quem te falei a mim? Me não é meter comentário. Não. E eles colharam com arma. Na Benjamita, em TUS. A nossa ideia de 7 de junho, como é que esse país desestruturou. E não vai falar. Ele está bem palácio ali. Não está ligado com outro. Ele não brinca comigo, não gozar ali, não gozar, não fala para soltar. Para ver que. Isso é a opinião que dá. Que balir, que não balir. E falei ele é analista político. Vê quando na volta fazer essa análise. Vê que coisas que eu podia fazer. Vamos fazer. Que é uma atitude covarde. Também nunca podia fazer isso. Mas, infelizmente, o François está acusando. Mas não gostava de ser outro alguém. Na acusação tem direito de levar à justiça, é outro. Mas uma é um problema de Charles Deus. Mas tem gente que tem uma moral de papel de mim. Na tudo aspecto, não. Mas não gosto que estou cantando a mim, alguém de bem, independente de chefe de Estado, a mim, chefe de família. Mas minha cultura é que está permitindo para ser violento. Não se gente que é violento, né, Darren? Mas a mim, que é por ser. Enquanto magistrado da nação, qual vai ser a sua diligência para fazer com que os culpados sejam levados à justiça?
Eu não sou da polícia, nem sou da investigação. Isso compete à polícia judiciária, ao Ministério do Interior. Como o caso do François, como os outros casos. Ainda o presidente foi alvejado. Um ano. Estamos em investigação, estamos a investigar. Portanto, eu penso que o presidente da República lamenta o sucedido, né? Se for o caso. Mas, de qualquer forma, os responsáveis não serão impunes. Nesse caso, o François é como um outro caso. Há vários casos na Guiné-Bissau. É o presidente da República. Perdi pessoas da minha segurança. Penso que a senhora sabe disso, né? Portanto, isso é um caso para a justiça, né? E, sobretudo, para a Polícia de Investigação, que é a Polícia Judiciária, para que o vice-primeiro-ministro e o ministro do Interior. Sr. Presidente, tenho uma questão. A Guiné-Bissau começa a campanha eleitoral no sábado, para as eleições legislativas de 4 de junho. O Sr. Presidente frisa sempre que é o presidente de todos os guineenses e, às vezes, na brincadeira, até de todos os partidos políticos. Como vê, como é que está a ver a utilização da sua imagem pelo Partido do Movimento da Alternância Democrática nos cartazes da campanha? Olha, não devem esquecer quem fundou e criou o MADEM, o Presidente da República. Não. Há vários partidos, todos os partidos são utilizados, a utilizar a minha imagem. Para mim, portanto, isso não é inconstitucional. E o PRS pode fazer o mesmo, o PTG, o APU, até o PGC está autorizado a utilizar a minha imagem. Eu sou presidente de todos os partidos políticos, mas não esqueçam que o presidente da República é que fundou o MADEM, G15. Mas agora, por inerência das minhas funções constitucionais, não posso exercer uma função partidária. Sou presidente de todos os guineenses. Agora, essa tem a legitimidade de usar a minha imagem, como qualquer outro partido. Eu vejo também o PTG, o presidente do PTG sempre diz: viva o presidente da República. Todos os partidos políticos são autorizados a utilizar a minha imagem, o meu nome. Uma mensagem aos guineenses, que começa a campanha eleitoral. Sim, de uma forma cívica, sem a violência, mas uma coisa que eu posso garantir, que no dia 4 haverá as eleições. Isso não é, isso é inadiável. Portanto, dia 4, se tem que ficar na manhã, sempre, e eleições. Uma eleição que nascer justas, transparentes e ordeiras. Porque nunca podia, país, nunca podia, ninguém nunca tem direito de sequestrar o país. E não vai, ninguém não vai eleição, tudo partido. E presidente da República, e garante de estabilidade. Ainda bem que o ministro do Interior está ali, aconselha a prevenção, e dá orientação enquanto comandante supremo, também de tomar. A nós, não precisa de estabilidade o país. Um país pequenino. O Irlanda sempre nota que cria casos tribais, casos inaceitáveis. Não, não é que manda para a gente de mal. A situação de França é tocante. Mas sinto como não veio a casa. Se não veio a saber de vida. França Ocana tinha de acusar e nem alguns dirigentes de PRS que andam atacando. Por cima do lado político próprio. Eu não sei como é que é tipo de caramba. Mas também é castar. Sinto-se falta de presença. Sim, de unidade que não permitir a própria. E com sim, se eu como amiga alguém para ter a cultura de violência. Para repudiar a violência. E sobretudo não alguém que me sempre está a carinha. Porque não chega na ponta. Há dias que não prefere mentir, cara. Um alguém doente, que não vai se casar a mim, a minha mãe. Que gosta de tocar em ninguém. Mas, infelizmente, nossa não será em decorrentes. A mim está a lembrar ontem. E amanhã também. Não deseja vos tudo. Boa eleição. E não espera que uma. A boa jornalista também. Vou ter um papel muito importante para vou viver na fase da sociedade. E tem países, como Ruanda e outros países,
que os jornalistas se facilitam, que é possível, nem na Senegal. Ah, não, não está tomando qualquer lugar e não falar bom, só não se vira a papel aqui para não ser analista político. Por que chegam a ter título de analista político? Por que não ter partido político? Eu penso que em Portugal é assim, não é? Os analistas políticos não têm filiação partidária. São comentadores. São comentadores. Exatamente. Mas aqui, como é que é possível? Bom, jornalistas, qualquer alguém está lá andando, só comentador político, analista político. Não, você tem que dignificar o setor. Você tem que dignificar. Não, se não te sinta. Só guinenses que te sinta na lua boca, de gente com a gente mal. Não é possível.